Bom dia, bom dia. Estamos aqui com o Opel. Agora de manhã cedo o cliente chegou aqui, né? Reclamando um barulho na suspensão, certo? E um vibrado no carro. Um Opelzinho, ano 2016. Fabricação 2016, certo? O cliente levou em outra loja para reclamar desse mesmo barulho. O pessoal trocaram este calço e o calço lá de baixo, né? O calço inferior do câmbio. Só que mesmo assim não resolveu o problema, certo? Aí ele deixou aqui pra gente fazer a detectação. Ele reclamava que andava devagarzinho e o carro ficava fazendo barulhos, né? Ringidos. Desmontei a parte da suspensão, causador. Essas bieletas, elas não têm folga para bater, né? Mas na hora de desterçar o carro, ela fica travando, dando as travadinhas e fica ringindo. Aqui na mão dá para sentir. Então constatamos bieleta, e o problema todinho do carro era o calço superior do câmbio. O cliente acelerava e passava vibração para dentro do carro. E aí o pessoal trocaram os outros dois calços e não resolveram, certo? E o problema dele, esse calço. Olha aí para você ver. Desmontei o suporte de bateria tudinho. Na hora que eu tirei para olhar, o calço totalmente partido.